Olá pessoal, tudo bem com vocês? Estamos aqui mais uma vez para falar sobre impressora 3D. Hoje eu quero demonstrar para vocês a capacidade que a impressora tem de imprimir peças com articulações, mecanismos e conexões, tudo de uma vez só. Eu imprimi para vocês duas peças. Eu imprimi uma plataforma jack. E imprimi também um rolamento. Vou deixar com vocês com um time-lapse com o processo de impressão e na sequência a gente volta para falar um pouco mais. Bom pessoal, então agora nós já estamos aqui com a impressão concluída. Vamos retirar aqui da mesa a nossa peça e vamos ver se funciona. Legal, vamos tentar girar aqui e ver se a peça está muito colada. Belezinha, olha só que legal, está funcionando, perfeito. Do jeito que saiu da impressora, não precisou remover nenhum suporte, nada. A plataforma já está funcionando. Vocês podem verificar como ficou perfeita a impressão. As camadas ficaram bem certinhas. Perfeito. Tem algumas teias aí, mas isso é normal. É difícil eliminar 100% no retract file.
Então, pessoal, como vocês puderam acompanhar aí, a plataforma Jack funcionou perfeito. Eu trouxe aqui mais dois modelos, vocês puderam acompanhar também a impressão do rolamento. Vocês podem ver aqui que o rolamento está funcionando perfeito. Do jeito que ele saiu da impressora, ele já saiu funcionando. Não foi necessário nenhuma montagem posterior. E era isso que eu queria mostrar para vocês, essa capacidade que a impressora tem de imprimir peças articuladas, peças móveis. Outra peça que eu trouxe para mostrar para vocês é essa chave inglesa. Essa chavezinha também, ela foi impressa de uma vez só. Vocês podem notar aqui que o mecanismo de abertura e fechamento da chave está funcionando perfeito. É outra peça também que é impressa inteiriça, de uma vez só. Aqui não foi feita montagem nenhuma, vocês podem estar verificando aqui que ela está perfeitinha, lacrada. Então foi impressa de uma vez só. E a plataforma, como vocês já viram, vou mostrar mais uma vez aqui o acabamento na impressão. O acabamento ficou perfeito. A parte de acionamento aqui, ele imprimiu de maneira perfeita também. Eu vou estar acionando ela aqui para mostrar para vocês o mecanismo em funcionamento. Então vocês podem verificar que as articulações, o mecanismo, o parafuso foi impresso tudo de uma vez só, como vocês puderam acompanhar. E está tudo funcionando perfeito. Notem a qualidade na impressão da rosca, a qualidade na impressão dos suportes, a qualidade na camada de topo. Notem aqui a qualidade também nas articulações. Pessoal, isso foi impresso de uma vez só. Não foi feita montagem nenhuma. Isso é muito impressionante. E o detalhe que a plataforma está funcionando perfeita. Mais uma vez quero mostrar aqui para vocês as articulações e o parafuso. Então, pessoal, olha, como vocês podem ver, todas as peças e mecanismos funcionando perfeitamente. E mais uma vez aí, mais um detalhe impressionante aí da impressora 3D. Então, pessoal, chegamos ao fim de mais um vídeo aí sobre impressora 3D. Era isso que eu tinha para mostrar para vocês. Eu espero que impressione aí muita gente, como tem me impressionado a capacidade que a impressora tem de imprimir peças e mecanismos de uma vez só. Então, pessoal, quem gostou do vídeo aí, deixa um joinha, deixa um positivo. Isso já me ajuda bastante aí, me dá um feedback para eu ter certeza que vocês estão gostando ou não da maneira que eu venho conduzindo os vídeos. Eu acho legal fazer uma introdução, um time-lapse de impressão, e depois a gente faz uma discussão no final aí. Então, quem gostou do vídeo, deixa um joinha para fortalecer o canal, me dá um feedback aí se está sendo positivo ou não. Se você não gostou do vídeo, deixa nos comentários aí uma crítica construtiva, que a gente vai tentar estar melhorando aí todos os dias. Se inscreva no meu canal. Ative o sininho aí para as próximas notificações, para os próximos vídeos, e a gente vai seguindo em frente. Pessoal, um grande abraço e até o próximo vídeo.